Olá a todos do JF Serviço, mais um vídeo hoje estaremos trocando aí a pastilha do Versa, Nissan Versa. Esse serviço aqui, gente, não é muito difícil não, tá? Tô colocando aqui já para mostrar para vocês. Já troquei a pastilha, mas aí tá fazendo um vídeo para vocês, beleza? Como vocês estão vendo aqui, ó, já coloquei o macaco. Já foguei as porcas 21, já tirei a roda, entendeu? Isso aí é coisa fácil, né? Qualquer pessoa dá pra fazer, beleza? Aqui, como eu já disse, não tem muita coisa a se fazer não. Aqui o que vocês vão fazer, faz de conta que a pastilha velha ainda tá no lugar, que tá na nova, né? Como eu já disse, né? Mas aqui, ó, vocês vão folgar um parafuso 14. Deixa eu só aproximar aqui pra vocês verem. Peraí. Deixa eu botar a lanterna para vocês verem melhor. Pronto. Parafuso esse aqui, ó, gente. Como vocês veem, tem dois. Tem esse e tem esse aqui, tá vendo? Dá pra ver aí, né? Esse daqui, ó. Esse e o outro lá embaixo. A gente fogou de baixo. Fogou esse parafuso. Entendeu? Você já remove pra cima, no caso, tirando de baixo. Deixa eu voltar de novo aqui a câmera. Antes disso, pega a chave de fenda. Deixa eu só procurar aqui a chave de fenda. E dar uma removida aqui dentro. Dá pra ver aqui o êmbolo, tá vendo, gente? O êmbolo, ó, aproximar mais da câmera aqui, ó. Então você vai pegar aqui a chave de fenda, ó. E botar a chave de fenda aqui, ó. Pra justamente fazer isso aqui, ó. Entendeu? Removendo o êmbolo para trás, para quando você for colocar a pastilha já dá o espaço da nova, porque a usada, esse êmbolo aqui ele vai estar comprimido, no caso aí, ó, ele vai estar para cá, então você vai empurrar ele para cá, entendeu? Para dar espaço para a nova, porque a velha vai estar fina, entendeu? E a nova vai estar grossa, então por isso que você comprime o êmbolo. Vou mostrar aqui a velha só para você ver. Uma pastilha velha aqui, ó, como já estava fina, tá vendo? Finíssima. Então você vem aqui, ó, deixa eu botar aqui o 14 aqui, fogar aqui, foguei o parafuso, vou botar aqui mais próximo para vocês verem. Foguei o parafuso. Tirei o parafuso, como vocês estão vendo, ó. Quando foga o parafuso, ó, com a mão mesmo você já levanta aqui, ó, a pinça, tá vendo? Levantando a pinça, vocês vão reparar, ó, que tem duas molas aqui, ó. Tem essa de cima e essa de baixo. Então, ó, só recolher a mola de cima, de baixo e tirar a pastilha. Aqui ela já sai, tá vendo? Mesma coisa, vou botar de volta aqui, mesma coisa de trás, ó, só pro lado aqui, ó. Entendeu? A pastilha, ela, só botar aqui, ela tem uma partezinha metálica, essa partezinha aqui, ó, em um dos lados, e vai ficar na parte de trás, sempre na parte de trás. Entendeu? No caso é na parte de dentro aqui, ó. A mesma coisa do outro lado, vai ficar na parte de dentro. Porque se você botar na parte de fora, ela não encaixa. Então sempre na parte de dentro. Tirou, colocou a pastilha, vamos para a mola, coloca a mola aqui, ó. Fácil.